É que nem o cara tocar, tomar Viagra. Levanta, levanta qualquer defunto. Queria ver uma dessa. Não, dia. É fodido. É. Aqui. Salve, salve família. Luciano, qual o segredo para ter funcionários tão bem engajados e como é feito o processo de seleção para trabalhar na van? É, bom, perguntamos isso. Já falamos sobre isso. Quero dizer para você o seguinte, a gente faz um processo e treina, leva um cara lá que nem foi o Silvio Santos para treinar os caras, para encantar. A gente leva pro cara alguém que vai lá, conta. O Silvio Santos vai lá, sério? Não, brincadeira. Eu digo, o cara é como o Silvio Santos, um cara que engaja as pessoas. Entendi. E eu quando chego no dia da inauguração, é o bicho, uma pessoa chorando, abraçando. Tu vai em todas as inaugurações? Vou em todas as inaugurações. Vou ver todos os terrenos, vou ver a construção, vou à inauguração e agora e depois eu vou, de vez em quando, ver. Você corta a fichinha? Nada, não tem, não. Como que era? Não, acho que nada. Quebra um. É interno, é uma inauguração interna para os nossos colaboradores. Uma hora de motivacional, levanta até defunto. Que nem o cara tomar Viagra. Levanta qualquer defunto. Queria ver uma dessa. Não, dia. É fodido. Eu digo assim, ó, é uma loucura. É como você pega um carrinho de fricção, vai ali, né? E aí solta ele, sai a 1000 por hora. O pessoal sai turbinado. E aí a gente. Aí abre as portas, entra o povo. Eu normalmente, antes da pandemia, eu montava um palco fora da loja. Eu começava às 9 horas até às 10 horas. 10 horas abria a porta, milhares de pessoas lá. Aí eu pegava um tablado, um palco, eu ficava 3 horas batendo foto das pessoas. Caralho. 10, 11, meio-dia, 1 hora, até 1 hora e meia. 3 horas, 2 horas de coisa, foto com todo mundo. E todos eles, olho no olho, como é que tá? De onde você é? Tudo bem? Foto por foto. Atendo todo mundo. E aí, numa cidade ali de Jacareí, eu acho que foi, veio uma senhora cega. Luciano. E aí eu desci o palco. E aí quando eu chegava próximo da senhora, o meu segurança, que era careca igual eu, foi na frente. E a hora que ela passa a mão na careca dele, Luciano! Eu disse, não, eu tô aqui atrás, esse é outro. Aí eu fui lá, abracei ela. E tu vê, ela sabia que era eu, porque ela sabia que eu era careca. Olha só. É a então, imagem, ela fica... me escuta na internet, sabia que eu era careca, né? E nós fomos visitar no final do ano passado também uma outra nossa, que é cega lá de Florianópolis. Tem o nome dela, me esqueci o nome dela agora. É uma faminha. Aí ela, no final do ano, ela fez um quadro pra mim. Eu fui na casa dela no final do ano. É, conheci o filho dela, que também tem problema de divisão, e eles veem bem pertinho assim, e ela gosta porque eu faço os vídeos e eu faço legenda. Ah, legal. Mas também ela escuta, né, porque ela é cega, mas não é surda. Mas ao contrário também eu já faço os vídeos com legenda. A gente queria legendar também, porque quem não escuta lê, né? Claro. Eu tenho muitos fãs divisão, surdos, e por incrível que pareça, muitos fãs com o que nós estávamos falando aí, só que a gente... Autismo. Autismo parece que cada vez mais, ou a gente está cada vez mais entendendo o autismo, Não, mas tá, eu tenho muito autista, tenho muitos fãs. Você contrata pessoas